Advogado Mauro Santos é um dos nove conselheiros da sessão regional da OAB que está preocupado com o futuro da entidade no Pará. O motivo seriam as várias irregularidades envolvendo a venda de um terreno da OAB no município de Altamira. De acordo com Mauro Santos, o preço do imóvel estava abaixo do valor de mercado. O processo de venda foi feito sem autorização dos conselheiros e o mais grave: o documento teve assinatura falsificada do vice-presidente da OAB Pará, Evaldo Pinto. O processo foi irregular desde o primeiro momento na aprovação, na autorização, na efetivação e, derradeiramente, a questão referente à compra por um conselheiro. Que não poderia ser vendida a um conselheiro. E para finalizar esse caucho de irregularidade, a falsificação do nosso vice-presidente, doutor Evaldo Pino. Nesta quinta-feira, uma comissão de sindicância da OAB Nacional vem até Belém apurar as denúncias de irregularidades na venda do terreno da ordem dos advogados em Altamira. Várias pessoas envolvidas no caso devem ser ouvidas, inclusive a direção da entidade. Que não é justo, não é razoável. Essa, essa, essa situação se restringia agora apenas à suposta falsificação feita pelo doutor Evaldo Pinto, como se anuncia em alguns segmentos. Há uma fraude grosseira, tá entendendo? de uma assinatura, que inclusive é consequência de um processo totalmente irregular. Infelizmente, estarrece a toda a classe de advogados do Estado do Pará. O conselheiro diz que o escândalo não é bom para a imagem da entidade. Mauro Santos espera que os culpados sejam responsabilizados. Há um fato gravíssimo que merece ser apurado o mais breve possível, sob pena da entidade como um todo sangrar.